A Polícia Civil de Parnaíba prendeu dois integrantes de uma quadrilha especializada em roubo de veículos. Eles usam aquele negócio lá, o Chapolin, né? Ei, que é Chapolin porque o barulho parece que... Isso! Aí, ó. Chapolin que eles usam para ter acesso aos pertences das vítimas, bloqueando, portanto, a trava elétrica do carro. O cara fica apertando aqui, ele tá apertando o bicho direto, aí o carro não trava. A pessoa não se certifica de que o carro esteja travado, aí o bandido vai lá e faz o limpa, né? Deixa só o oco e os caburé cantando dentro. Olha lá, olha ali, é ele? O Lalau? Olha o Lalau ali, ó, encostando no carro. Olha ali, ó, cara de pau, abriu, já entrou, né? Aí se a pessoa esquece ali, por exemplo, como é o nome? Notebook, um tablet, uma mochila. Ele leva na maior cara de pau. A pessoa chega lá, não sabe nem como o que foi que aconteceu. Pensa até que esqueceu em casa, né? Mas não, foi roubado. Vamos ver essa matéria de quem é a matéria aí, Verônica Costa. Na tela do Pancadão. Primeiro lugar e audiência popular. Nós bate a Globo. Nós bate o SBT. Nós estamos à frente do quarto lugar. Todo mundo lá embaixo é Rede Oxigênio. Tá no ar, mas ninguém vê. É o pessoal que tá todo mundo levando taca nesse horário. Nós bate a Globo, bate SBT. Nós bate a Globo, bate SBT. Nós somos o programa que bota pra ferver. Nós somos o programa que bota pra ferver. Pá! Bota no ar, matéria aí. Verônica Costa, onde é o botão? Onde é o botão que apesta? É? É do Popom, é? Popom vira o botão. Pá! Vai pro ar. A Polícia Civil do Piauí, através da Delegacia de Crimes contra o Patrimônio, prendeu em flagrante dois homens que estavam praticando furtos de objetos no interior de veículos na cidade de Parnaíba. Eles usavam um dispositivo conhecido por Chapolin, que bloqueia o sinal do alarme do veículo antes que a vítima acione a trava de segurança. Neste vídeo, o delegado de Polícia Civil, Aislan Magalhães, responsável pela operação que tirou os dois suspeitos de circulação, ele mostra na prática como funciona o dispositivo. O carro está aberto, eu vou travar o carro sem apertar aqui no controle, no chapolim aqui. Ó, o carro travou. Agora eu vou destravar. O carro destravou. Agora você segura o ar. Agora eu vou tentar travar o carro. Ó, travando. O carro não trava. Agora solto o ar. Agora eu vou travar o carro. Aí, ó, o carro travou. Detidos pela polícia em flagrante, um homem de 26 anos e o outro de 43 anos. Suspeitos do crime. Com eles, objetos de quatro vítimas. Após a divulgação da prisão, esses dois indivíduos, o Zé Wellington e o Odivan, ambos estão aqui autuados pelo delegado Aislan por furto qualificado e estão à disposição da justiça. Várias vítimas estão aqui procurando a central de flagrantes para fazer os boletins de ocorrência. Ambos os conduzidos e autuados têm passagem pela polícia, vasta ficha criminal. Olha aí, ó. Já tem passagem pela polícia, né? Tem uma ficha criminal, eles aí, ó. O cara pega, vai tatuar o rosto de Jesus Cristo no peito. Mas dentro do coração tem um capeta pra tá fazendo uma merda dessa.